morar e escolheu um pequeno monte onde ela iria ficar. Fez ela todinha de madeira com móveis de primeira. No banheiro colocou uma banheira, na sala uma lareira, na cozinha tinha até fogão e geladeira. Terminada a construção, tirou toda a poeira, fez uma grande limpeza, ficou tudo uma beleza, bem do jeito que queria. Satisfeito, foi pro mato passar o dia. Encontrou com os amigos, conversou, achou seu almoço, almoçou. E quando o sol já tinha cruzado o céu, estava perto do horizonte, colocou o seu chapéu e voltou para o monte. Chave na fechadura pra abrir a porta, ouviu lá de dentro uma voz cantando com fartura, desbocada e torta. O coati ficou assustado, deu um pulo pro lado e disse: eita, vixe, que eu não entro hoje aí, mas nem empurrado. Correndo numa carreira desvairada, parecia uma galinha garnizé com o pelo arrepiado, o rabo em pé. No caminho encontrou com o bode. Amigo, me acorde. O que é que foi, compadre Coati? É que eu ia entrar em casa logo ali, mas você nem imagina a voz que eu ouvi. Era um bicho cantando alto, com voz de elefante misturado com rato. Fiquei com medo e pus sebo no sapato. Saí correndo, disparado. Ora, compadre Coati, mas você é muito medroso. Aposto que não é minhoca, nem rato, nem monstro. Vamos lá que acabo com o caso. E se o bicho for apetitoso, quem sabe ainda não come um pedaço, hein? Foram os dois. O bode na frente e o coati atrás, desconfiado. Quando chegaram, que ele foi abrir a porta da morada, a voz lá de dentro repetiu sua toada. O bode tremeu, tremeu, tremeu. Parecia que tinha um terremoto no corpo. Ai, meu Deus, mas vou entrar aí nem vivo, nem morto. E saiu correndo pela floresta, zaz. O coati seguiu na mesma passada atrás. No caminho, encontrou com o boi pacato demais. Passava calmamente como todo boi faz. O coati foi lhe pedir ajuda. Amigo, me acuda. Que tá pegando, mano, coati? É que eu ia entrar em casa logo ali, mas você nem imagina a voz que eu ouvi. Cantava lá dentro, era horrível, como um camelo misturado com um javali. Fiquei com medo e me escafedi. Escafedeu? É. Escapuli. Escapuliu. É. Fugi. Fugiu. Mas que viagem é essa, mano, coati? Nem parece o truta valente que conheci. Vamos lá que não pega nada. Qualquer eventualidade, bota meu chifre e resolva a parada. Chegaram e quando o coati pôs a chave no buraco, a voz lá de dentro repetiu o desacato. E lá se foi a tal paz do boi. Eita, resolve tudo depois. Somos dois. O
Coati ainda encontrou com vários animais e a todos pediu socorro. Falou com o esquilo, com o touro, com o crocodilo, com o cachorro. Todos tiveram medo daquela voz. Falou também com o colibri, o jabuti, o albatroz. Ninguém tinha coragem de entrar na casa do Coati, nem mesmo os bichos ferozes. O leão, o javali, a onça, a sucuri. O pobre bicho foi ficando triste, abatido, tipo tudo está perdido. Será que não conseguiria entrar em casa bem no dia em que a tinha construído? E que dia comprido, estava exausto de tanto que tinha corrido e não sabia como fazer para pôr o tal bicho para fora. Mas foi nessa hora, enquanto o Coati pensava em tudo isso cabisbaixo, que algo ali embaixo fazia o maior rebuliço. Quando parou, o Coati reparou, era um carreirinho de formigas. Ei, amigas! Coati! Mas que surpresa! Como vai a vida? Nossa, mas que barriga! É verdade, Coati, você tá com lombriga? Não falem isso, vai dar briga! E além da barriga, vejam que cara batida! Não falem isso, vai gerar intriga! Olha a cara de fadiga! Mas que cara mal dormida! Até parece que algo lhe castiga! Ah, parem! Deixe que ele nos diga! Ai, vocês estão certas, caras amigas! Estou num beco sem saída! E o Coati explicou pras formigas toda a sua situação. E elas assim disseram quando ele terminou a narração. Uma voz de morcego misturada com dragão. Mas que imaginação! Parece boato. Mas nosso amigo costuma ser sensato. É verdade, vamos lá checar o fato. E todo formigueiro foi convocado. Uma por uma, as formigas foram até o monte onde a casa havia ficado. E chegando lá, o Coati fez como sempre. Pôs a chave no buraco e esperou a voz cantar naquele tom estridente. O Coati olhou pras formigas, elas olharam pro Coati. Ele olhou pras formigas, elas olharam pro Coati. Ele olhou pras formigas, elas olharam pro Coati. Ele olhou pras formigas, elas olharam pro Coati. Deixa com a gente investiga. E assim, sem demora, as formigas foram entrando na casa e entravam por tudo quanto era abertura. Por baixo da porta, por cima da porta, pelo buraco da fechadura, pelo sótão, pelo porão, por entre as telhas do telhado. E o bicho cantava lá dentro em altos brados. E o Coati olhava tudo com os olhos arregalados. Então as formigas puseram-se a procurar. Procura aqui, procura ali, verifica lá, investiga acolá e nada. Dentro da almofada? Não. Onde então? Tomando banho na minha banheira? Não, também. Na cozinha, dentro da geladeira? Não, ninguém. As formigas já estavam quase desistindo de achar o tal monstro, autor daquela zoada, quando num cantinho escuro, debaixo da escada, encontraram uma caixinha de fósforo abandonada. Não estava abandonada. Ali dentro alguém também tinha construído a sua própria morada. Quem? Era o bicho autor de toda aquela algazarra. Quem? Não era um bicho grande, mas fazia maior farra. Quem? Agora a charada é de vocês. Que bicho que era? Adivinhem de uma vez. Ah, que bicho que era? Que bicho que era? Alguém aí sabe que bicho que era? Uma pulga! Era uma pulga! Não! Não era uma pulga! O que? Uma arara? Era uma arara! Não, pequenininho! Não era uma arara! Como? O quê? Um percevejo! Era um percevejo! Não! Não era um percevejo! O que? Um porco? Um besouro! Era um besouro! Não! Não era um besouro! Não! O que? Barata? Era uma barata! Sim! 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 Tinha miúda mais danada. E com aquela baita voz. No fim, era um bicho bem feio, mas não era um bicho feroz. As formigas trouxeram pra fora a caixinha de fósforo onde morava nossa cantora espalhafatosa. E assim termina a nossa prosa. O Coati ficou um pouco envergonhado, afinal tivera tanto medo de uma baratinha tão miúda. Mas era uma baratinha linguaruda. Porém, passou a gostar ainda mais das formigas, pela coragem e pela ajuda. Agradeceu as amigas, deu um suspiro e pôde finalmente dormir um sono bem tranquilo.